Você tem visto jogadores de futebol usando Vick Vaporub antes dos jogos? Entenda mais no nosso vídeo quais os efeitos dessa substância. Seja Care Club. Meu nome é Guilherme Dilda, eu sou médico do esporte aqui na Care Club. E hoje eu vou falar sobre os efeitos que o Vick Vaporub pode trazer para um atleta de futebol. Mas antes disso, se inscreve no nosso canal, ativa as notificações e comenta. A gente tem visto, de uma forma cada vez mais frequente, vários atletas cheirando a própria camiseta. Isso não é para limpar suor, isso na verdade é o uso de uma substância comercialmente chamada como Vick Vaporub, que é um composto de três substâncias, a cânfora, o mentol e o eucalipto. E eles usam isso antes do jogo. Teoricamente, o uso dessa substância ele poderia causar uma melhora da ventilação respiratória. Então, eles teriam uma ação descongestionante, diminuiria a quantidade de secreção nas vias aéreas e isso melhoraria a ventilação, melhoraria a respiração. Um outro efeito possível seria o eucalipto causando vasodilatação. E a vasodilatação a gente sabe que aumenta a quantidade de sangue e, consequentemente, de oxigênio que vai chegar para as células musculares. É colocado, né, pelo vendedor dessa substância que o uso do Vick Vaporub poderia ter uma melhora das dores musculares pela chegada de maior quantidade de oxigênio para o músculo. A grande verdade é que, apesar de alguns estudos indicarem isso, nós não temos estudos tão robustos na literatura para confirmar de fato, essa substância é uma substância que traga um benefício no rendimento esportivo. Existem alguns especialistas que dizem até que essa substância ela tem um efeito mais de ação em um nervo chamado trigêmeo, que é o nervo da face, e isso daria uma sensação de que melhora a ventilação, mas que não necessariamente isso acontece de fato. E até alerta para uma possibilidade do uso dessa substância irritar as vias aéreas, aumentar a produção de muco e isso gerar um efeito contrário. Na verdade, a produção de muco causar uma dificuldade na respiração. Então, particularmente, o que a gente acaba fazendo é se a pessoa se sente bem em usar, a gente recomenda continuar o uso, mas não é uma substância que tem um efeito cientificamente tão comprovado, porém também não tem efeitos colaterais que contraindiquem o seu uso. A grande questão aqui é que o esporte de alto rendimento, ele usa muitas substâncias que muitas vezes ainda não são comprovadas que melhorem o seu rendimento. O atleta de alto rendimento, todo atleta de alto rendimento, ele tem um ritual pré-competição e esse ritual faz parte de o atleta se sentir mais seguro, de ele entrar numa zona segura onde ele vai desempenhar o seu rendimento esportivo na melhor forma possível. E a gente sabe que o aspecto psicológico é um aspecto muito importante nesse processo. Então o atleta que ele usa previamente ao jogo e principalmente ele se sente bem com esse uso, ele começa a criar esse ritual e começa a reproduzir esse uso em todos os jogos de forma a se sentir bem. Então o que acaba acontecendo é o público, né, atletas amadores olham isso e acabam reproduzindo uma mesma conduta. Então as pessoas veem esses atletas usando e começam a usar também. Então, diante de possíveis efeitos positivos e até de efeitos negativos, se você usa ou já usou, comenta aqui no nosso vídeo um pouco sobre a sua experiência com essa medicação. Se você gostou desse vídeo, curta, comenta e compartilha e ativa o sininho para não perder nenhuma notificação. Até a próxima. É isso? Show, tá. Agora se apresenta. Comenta? É, pode ser. Tá. Agora eu vou... Deixa eu pensar onde eu... Quanto tempo deu? O possível efeito positivo, uma possibilidade de efeito negativo, por que os atletas usam.